desfruta da viagem. Prepare-se para virar à direita. Mantenha-se à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Recalculando a rota. Faça o retorno quando possível. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Quando possível, faça o retorno. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita.
Vire à direita.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Boa viagem!
esquerda. Vire à esquerda.